Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga Israel, se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, quando os homens se levantaram contra nós, eles então nos teriam engolido vivos. Quando a sua ira se acendeu contra nós, então as águas teriam transbordado sobre nós, e a corrente teria passado sobre a nossa alma. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. A nossa alma escapou como um pássaro do laço do passarinheiro. O laço quebrou-se e nós escapamos. O nosso socorro está em o nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Elevo meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, Ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro das tuas portas, ó Jerusalém. Jerusalém está edificada como uma cidade bem sólida, onde sobe as tribos do Senhor, como testemunho de Israel, para darem graça ao nome do Senhor, pois ali estão os tronos do juízo, os tronos da casa de Davi. Orai pela paz de Jerusalém, prosperarão aqueles que te amam. Haja paz dentro de teus muros e prosperidade dentro dos teus palácios. Por causa dos meus irmãos e amigos direi, haja paz em ti. Por causa da casa do Senhor nosso Deus, buscarei o teu bem. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Como estão os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que o justo não estenda suas mãos à iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os seus caminhos tortuosos, levá-lo-ás, ó Senhor, com os que obram a maldade. Paz haverá sobre Israel. Quando o Senhor trouxe do cativeiro os que voltaram a Sião, estavam como os que sonham. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cântico. Então se dizia entre as nações, grandes coisas fez o Senhor a esse. Grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Faz-nos regressar outra vez do cativeiro, Senhor, como as correntes no sul. Os que semeiam lágrimas cegarão com alegria. Aqueles que levam a preciosa semente andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados o sono. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche dele a sua aljava. Não serão confundidos quando falarem com seus inimigos à porta. Lembra-te, Senhor, de Davi e de todas as suas aflições, como jurou o Senhor,
e fez voto ao poderoso Jacó, dizendo: certamente que não entrarei na tenda em que habito, nem subirei ao leito em que durmo. Não darei sono aos meus olhos, nem repouso às minhas pálpebras, enquanto não achar um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso Jacó. Eis que ouvimos falar da arca em Efrata, e a achamos no campo do bosque. Entraremos nos seus tabernáculos, prostrar-nos-emos ante o escabelo de seus pés. Levanta-te, Senhor, no teu repouso, tu e a arca da tua força. Vista-te os teus sacerdotes de justiça e alegre-se os teus santos. Por amor de Davi, teu servo, não faças virar o rosto do teu ungido. O Senhor jurou a Davi com verdade e não desviará dela. Do fruto do teu ventre porei sobre o teu trono. Porque o Senhor elegeu a Sião, desejou para a sua habitação, dizendo: este é o meu repouso para sempre, aqui habitarei, pois o desejei. Abençoarei abundantemente o seu mantimento, fartarei de pão os seus necessitados, vestirei de salvação os seus sacerdotes, e os seus santos rejubilarão. Ali farei brotar a força de Davi, prepararei uma lâmpada para o meu ungido, vestirei os seus inimigos de confusão, mas sobre ele florescerá a sua coroa. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivem em união! É como óleo precioso sobre a cabeça, que desce sobre a barba de Arão, e que desce a orla dos seus vestidos, como o orvalho de Hermon, que desce sobre os montes de Sião, porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Eis aqui, bendizei ao Senhor, todos vós, servos do Senhor, que assiste na casa do Senhor todas as noites. Levantai as vossas mãos no santuário e bendizei o Senhor. O Senhor que fez os céus e a terra, te abençoe desde Sião. Junto aos rios de Babilônia, nos assentamos e choramos, lembrando-nos de Sião. No salgueiro que há no meio dela, penduramos nossas harpas. Porque aquele que nos levaram cativo nos pediu uma canção, e os que nos destruíram, que os alegrássemos, dizendo: cantai-nos um dos cânticos de Sião. Mas como entoaremos o cântico do Senhor em terra estranha? Se eu me esquecer de ti, ó Jerusalém, esqueça-se a minha destra da sua destreza. Apegue-se minha língua ao paladar, se me não lembrar de ti, se não preferir Jerusalém, a minha maior alegria. Lembra-te, Senhor, dos filhos de Edom, no dia de Jerusalém, porque diziam: arrasai até os seus alicerces. Ah, filha de Babilônia, que vai ser assolada. Felizes aqueles que te retribuir consoante nos fizesse a nós. Feliz aquele que pegar em teus filhos e der com eles nas pedras. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. A ti cantarei louvores, e louvarei o teu nome pela tua benignidade e pela sua verdade, pois engrandeceste a tua palavra acima de todo o teu nome. No dia em que eu clamei, me escutaste, alentaste-me, fortalecendo a minha alma. Todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, tu és magnificentíssimo. Está vestido de glória e de majestade. Ele cobre-se de luz como de um vestido. Estende os céus como uma cortina. Põe nas águas os vigamentos das suas câmaras. Faz das nuvens seu carro, anda sobre as asas do vento.
Faz dos ventos seus mensageiros, dos seus ministros um fogo abrasador. Lançou os fundamentos da terra, para que não vacile em tempo algum. Tu a cobres com o abismo, como com um vestido. As águas estavam sobre os montes. A tua repreensão fugiram, a voz do teu trovão se apressaram. Sobe aos montes, desce aos vales, até o lugar que para elas fundaste. Limite lhe traçasses, que não ultrapassarão, para que não torne mais a cobrir a terra. Tu que no vales fazes rebentar nascentes, que correm entre os montes, dão de beber a todos os animais do campo. Os jumentos monteses matam com ela a sua sede. Junto delas habitam as aves do céu, cantando entre os ramos. Ele rega os montes desde as suas câmaras. A terra farta-se do fruto das suas obras. Faz crescer a erva para os animais e a verdura para o serviço do homem, para que tire da terra o alimento. E o vinho que alegra o coração do homem e faz reluzir o seu rosto como azeite, e o pão que fortalece o seu coração. Satisfazem-se as árvores do Senhor, os cedros do Líbano que ele plantou, onde as aves se aninham. Quanto à cegonha, a sua casa é nas faias. Os altos montes são refúgio para as cabras monteses e as rochas para os coelhos. Designou a lua para as estações, o sol conhece o seu ocaso. Ordena a escuridão e faz-se noite, na qual saem todos os animais da selva. Os leõezinhos bramam pela presa, e de Deus busca o seu sustento. Nasce o sol e logo se recolhe, e se deita nos seus covis. Então sai o homem para a sua lida e para o seu trabalho até a tarde. Ó Senhor, quão variadas são as tuas obras! Todas as coisas fizeste com sabedoria. Cheia está a terra das tuas riquezas. Tal este vasto e espaçoso mar, onde se movem seres inumeráveis, animais pequenos e grandes. Ali passam os navios e o Leviatã que formaste para nele folgar. Todos esperam de ti que lhe dê o seu sustento em tempo oportuno. Dando-lhe tu, eles o recolhem. Abre a tua mão e enche-se de bens. Esconde o teu rosto e ficam perturbados. Se lhe tira a respiração, morrem e volta para o seu pó. Envia o teu espírito e são criados, e assim renova a face da terra. A glória do Senhor seja para sempre. Alegre-se o Senhor em suas obras. Olhando ele para a terra, ela treme. Tocando nos montes, logo fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto viver. Cantarei louvores a meu Deus enquanto existir. A minha meditação a seu respeito será suave, e eu me alegrarei no Senhor. Desapareça da terra os pecadores, e os ímpios não sejam mais. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvai o Senhor. Louvai o Senhor, invocai o seu nome. Fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe salmos. Falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daqueles que buscam o Senhor. Buscai o Senhor e a sua força. Buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, descendência de Abraão, seu servo, e vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembra-se perpetuamente do seu concerto, da palavra que mandou até milhares de geração, do concerto que fez com Abraão e do seu juramento a Isaque, o qual ele confirmou a Jacó por estatuto e a Israel por concerto eterno, dizendo: a ti darei a terra de Canaã por limite da vossa herança.
quando era ainda poucos homens, sim, muito poucos e estrangeiros nela. Quando andava de nação em nação e de um reino para outro povo, não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu reis, dizendo: não toquei nos meus ungidos e não maltratei os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra e fez mirrar toda a planta do pão. Mandou perante eles um varão que foi vendido por escravo, José, cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros. Até o tempo em que chegou a sua palavra, a palavra do Senhor o provou. Mandou o rei e o fez soltar o dominador dos povos e o soltou. Fê-lo senhor de sua casa e governador de toda a sua fazenda. Para seu gosto sujeitar os seus príncipes e instruir os seus anciões. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou na terra de Cã. E ele multiplicou sobremodo o seu povo e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Mudou o coração deles para que aborrecessem o seu povo, para que tratassem astutamente os seus servos. Enviou Moisés, seu servo, e Araão, a quem escolhera. Fizeram entre eles seus sinais e prodígio na terra de Cã. Mandou as trevas que escurecessem e não foram rebeldes às suas palavras. Converteu as suas águas em sangue e assim fez morrer os peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Falou ele, e vieram enxame de mosca e piolho em todo o seu termo. Converteu a sua chuva em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores de seus termos. Falou ele, e vieram gafanhotos e pulgão em quantidade inumerável, e comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças. Mas a eles o fez sair com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só enfermo. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíram sobre eles. Estendeu uma nuvem por cobertura e um fogo para os alumiar de noite. Oraram e os fez vir codornizes e os saciou-os com pão do céu. Abriu a penha e dela brotaram águas que correram pelos lugares secos como um rio. Porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão seu servo, e tirou dali o seu povo com alegria e os seus escolhidos com regozijo, e deu-lhe as terras das nações e herdaram o trabalho dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Não clama porventura a sabedoria, e a inteligência não dá a sua voz? No cume das alturas, junto ao caminho, nas encruzilhadas das veredas se coloca. Da banda das portas da cidade, à entrada da cidade, e à entrada das portas está clamando: ó vós, homem, clamo, e a minha voz se dirige aos filhos dos homens. Entendei aos simples a prudência, e vós, loucos, entendei de coração. Ouve, porque proferirei coisas excelentes, os meus lábios se abrirão para a equidade. Porque a minha boca proferirá a verdade, os meus lábios abominam a impiedade. Injustiça são todas as palavras da minha boca, não há nela nenhuma coisa tortuosa nem perversa. Todas elas são retas
para os que bem as entendem, e justa para os que acham o conhecimento. Aceitai a minha correção, e não a prata, e o conhecimento mais do que o ouro fino escolhido. Porque melhor é a sabedoria do que os rubins, e de tudo o que se deseja nada se pode comparar com ela. Eu, a sabedoria, habito com a prudência e acho a ciência dos conselhos. O temor do Senhor é aborrecer o mal, a soberba, a arrogância, o mau caminho e a boca perversa aborreço. Meu é o conselho e a verdadeira sabedoria. Eu sou entendimento, minha é a fortaleza. Por mim reinam os reis e os príncipes ordenam justiça. Por mim governam os príncipes e os nobres, sim, todos os juízes da terra. E eu amo aos que me amam, e os que de madrugada me buscam me acharão. Riqueza e honra estão comigo, sim, riqueza duráveis e justiça. Melhor é o meu fruto do que o ouro, sim, do que o ouro refinado, e as minhas novidades melhores do que a prata escolhida. Faço andar pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo, para fazer herdar bens permanentes aos que me amam e encher os seus tesouros. O Senhor me possuiu no princípio dos seus caminhos e antes de suas obras mais antigas. Desde a eternidade fui ungida, desde o princípio, antes do começo da terra. Antes de haver abismo fui gerada, e antes ainda de haver fontes carregadas de água. Antes que os montes fossem firmados, antes dos outeiros, eu fui gerada. Ainda ele não tinha feito a terra, nem os campos, nem sequer o princípio do pó do mundo. Quando ele preparava os céus, aí estava eu. Quando ele compassava ao redor a face do abismo, quando firmava as nuvens de cima, quando fortificava as fontes do abismo, quando punha ao mar o seu termo, para que as águas não transpassassem o seu mando, quando compunha os fundamentos da terra, então eu estava com ele, e era o seu aluno, e era cada dia as suas delícias, folgando perante ele em todo o tempo, folgando no seu mundo habitável, e achando as minhas delícias com os filhos dos homens. Agora, pois, filho, ouve-me, porque bem-aventurados serão os que guardarem os meus caminhos. Ouve a correção, não a rejeites, e sede sábios. Bem-aventurado o homem que me dá ouvidos, velando as minhas portas cada dia, esperando as ombreiras da minha entrada. Porque o que me achar, achará vida e alcançará a favor do Senhor. Mas o que pecar contra mim, violentará sua própria alma. Todos que me aborrecem, amam a morte. O Senhor reina, trema as nações. Ele está entronizado entre os querubins, comova-se a terra. O Senhor é grande em Sião e mais elevado que todas as nações. Louvem o teu nome, grande e tremendo, pois é santo. E a força do rei ama o juízo. Tu firmas a equidade, fazes juízo e justiça em Jacó. Exaltai ao Senhor nosso Deus,
e prostrai-vos diante do escabelo de seus pés, porque ele é santo. Moisés e Araão entre os seus sacerdotes, e Samuel entre os que invocam o seu nome. Clamava ao Senhor, e ele os ouvia. Na coluna de nuvem lhe falava. Eles guardavam os seus testemunhos e os estatutos que lhe dera. Tu os escutaste, Senhor nosso Deus. Tu foste um Deus que lhe perdoaste, posto que vingador dos seus feitos. Exaltai o Senhor nosso Deus e adorai no seu santo monte, porque o Senhor nosso Deus é santo. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Serve ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor, em seus átrios com hinos. Louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Louvai o Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade é para sempre. Diga-nos os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo, e os que congregou da terra, do oriente e do ocidente, do norte e do sul. Andaram desgarrado pelo deserto, por caminho solitário, não acharam cidade que habitassem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele os livrou das suas necessidades. E os levou por um caminho direito, para irem à cidade que deviam habitar. Louve ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta, tal como que se assenta nas trevas e sombra da morte, presa em aflição e em ferro. Por isso que se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Eis que lhe abateu o coração com trabalho, tropeçaram e não houve quem os ajudasse. Então clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele os livrou das suas necessidades. Tirou-os das trevas e sombra da morte. Quebrou as suas prisões. Louva ao Senhor pela sua bondade e pela sua misericórdia para com os filhos dos homens. Os quebrou a porta de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os loucos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, são afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida e chegaram até as portas da morte. Então clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele os livrou das suas necessidades. Enviou a sua palavra e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louve ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifício de louvor e relatem as suas obras com regozijo. Os que descem ao mar em navios, mergando nas grandes águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo, pois Ele manda e se levanta o vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, desce aos abismos, e a sua alma se derrete em angústia. Andam e cambaleia como ébrios, esvai-se toda a sua sabedoria. Então clamam ao Senhor na sua tribulação, e Ele os livra das suas angústias. Faz cessar a tormenta e acalma-se as ondas. Então se alegra com a bonança. Ele assim os leva ao porto desejado. Louva ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciões. Ele converte rio em deserto e nascentes em terra sedenta. A terra frutífera em terreno salgado
pela maldade dos que nela habitam. Converte o deserto em lagos e a terra seca em nascentes, e faz habitar ali os famintos, que edificam cidade para sua residência, e semeiam campos e plantam vinhas, que produzem fruto abundante. E ele abençoa de modo que se multiplica muito, e o seu gado não diminui. Mas outra vez decrescem e são abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derrama o desprezo sobre os príncipes e os faz andar desgarrados pelo deserto, onde não há caminho. Mas ele levanta da opressão o necessitado para um alto retiro. Os retos veem isto e alegram-se, mas todos iníquos fecham a boca. Quem é sábio observa essas coisas e considera atentamente a benignidade do Senhor. Senhor, tu me sondaste e me conheces. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar. E conheces todos os meus caminhos. Sem que haja uma palavra na minha língua, eis que o Senhor tudo conhece. Tu me cercaste em volta e puseste sobre mim a tua mão. Tal ciência é para mim maravilhosíssima, tão alta que não posso atingir. Para onde me irei do teu espírito? Ou para onde fugirei da tua face? Se subir ao céu, tu aí estás. Se fizer no céu a minha cama, eis que tu ali está também. Se tomar as asas da alva, se habitar nas extremidades do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me susterá. Se disser de certo que as trevas me encobrirão, então a noite será luz à roda de mim. Nem ainda as trevas me escondem de ti, mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Pois possuíste os meus rins, entreteceste-me no ventre de minha mãe. Eu te louvarei, porque de um modo terrível e tão maravilhoso fui formado. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui formado, e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas essas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão preciosa me são, ó Deus, os teus pensamentos, quão grandes são a soma deles. Se as contasse, seria em maior número do que a areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Ó Deus, tu matarás de certo o ímpio. Apartai-vos, portanto, de mim, homens de sangue, pois fala malvadamente contra ti, e os teus inimigos tomam o teu nome em vão. Não aborreço eu, ó Senhor, aqueles que te aborrecem, e não me aflijo por causa dos que se levantam contra ti. Aborreço com ódio completo, tenho-os por inimigo. Sonda-me, ó Deus, conhece meu coração, prova-me e conhece os meus pensamentos, e vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Entre os seus braços recolherá os cordeirinhos e os levará com carinho. As que amamentam, ele guiará mansamente. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. É Ele que perdoa todas as tuas iniquidades e sara todas as tuas enfermidades. Quem redime a tua vida da perdição e te coroa de benignidade e de misericórdia. Quem enche a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez notórios seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade,
havendo feito por não si repreenderá mesmo perpetuamente, a expiação dos nossos pecados, nem para sempre assentou-se conservará à destra da sua ira. majestade nas alturas. não nos tratou Que segundo teremos, nossos pois, estas pecados, coisas? nem nos retribuiu Se Deus segundo é as por nossas nós, iniquidades. Quem será contra nós? Pois quanto o céu está elevado Tudo acima isso da terra, proclama Deus, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. e nos deu o ministério Quanto da está longe reconciliação. o Oriente do Nisso está a Ocidente, caridade, assim não afasta que de nós as tenhamos nossas amado a transgressões. Deus, mas Como em um que pai Ele se nos amou compadece a de nós. seus filhos, Enviou seu assim Filho o Senhor para se a compadece propiciação daqueles que o pelos temem. nossos pecados. Pois Ele conhece a nossa Ele que estrutura, nem mesmo lembra-se de que Filho somos pó. poupou, antes Porque o entregou homem todos nós. são os seus dias como a erva, como não a flor do dará campo, também com ele assim todas as floresce. coisas? Pois passando por ela o vento, logo se vai, Também o Pai. e o seu Aquele que lugar confessa o Filho, não conhece mais. Tem também o Pai. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre aqueles que o temem, Nem os e a sua anjos, justiça nem os sobre os principados, filhos dos filhos, nem as potestades, sobre aqueles que guardam o seu nem o conserto, presente, nem e o sobre os que se porvir, lembram nem a dos altura, seus mandamentos para nem os a cumprirem. profundidade, nem alguma outra O Senhor tem criatura estabelecido o seu nos trono nos poderá céus, separar do amor de Deus e o seu reino que está em domina Cristo sobre tudo. Jesus, o Senhor. Bendizei ao Senhor, Digo-vos que assim haverá alegria anjos no seus céu magnífico em pelo poder, pecador que se arrepende, que cumpres as suas mais do que ordens, por 99 justos obedecendo a voz que da não sua palavra. necessitam de arrependimento. Bendizer ao Por causa Senhor disso, me ponho todos de os seus joelhos exércitos, perante o Pai, vós, nosso Senhor ministros Jesus seus, Cristo, que do qual toda a executais família o no seu céu beneplácito. e na terra toma o nome. Bendizei ao Senhor Deus todas enviou as obras Jesus Cristo em todos os para nos lugares resgatar. do seu domínio. Ele Bendize está esperando por a minha você. alma Volta ao Senhor. teu lar paternal. Venha logo. Assim vos digo que Quando a Israel alegria saiu do dos Egito, anjos de Deus, E a casa de Jacó de um povo bárbaro, Judá ficou sendo o seu santuário, Deus e Israel o seu serem domínio. feitos filhos de Deus, O mar viu aos que isto creem no seu nome, e fugiu. os quais não nasceram O do Jordão sangue, tornou atrás. nem da vontade da Os carne, montes saltaram nem da como vontade do carneiros, varão, mas de e os Deus. outeiros como cordeiros. Mas era justo Que tiveste, alegrar-vos ó mar, e que folgar-vos, fugiste, porque e tu, esse ó teu irmão Jordão, estava morto que tornasse e atrás, reviveu. Sim, e vós, foi perdido montes, e achou. que saltaste como Esse é o carneiros, amor de Deus e vós, para a outeiros, salvação de todos como quantos cordeiros. obedecerem ao Evangelho. Treme de Jesus terra na Cristo. presença do Senhor, Amém. na presença do Deus de Jacó, o qual converteu o rochedo em lago de águas e um seixo em manancial. E havia entre os fariseus Ama ao homem Senhor, chamado Nicodemos, porque ele príncipe ouviu dos a minha judeus. voz e a minha Este súplica, foi ter de noite com Jesus e disse: porque inclinou para mim Amigo, os seus ouvidos. bem sabemos que é Portanto, mestre invocá-lo-ei vindo de Deus, enquanto viver. porque ninguém pode Por fazer 10 da estes morte sinais me que tu cercaram, fazes, se Deus não for com ele. E a angústia do inferno se apoderaram Jesus de mim. respondeu e disse-lhe: Encontrei na aperto e verdade, tristeza. na verdade te digo, Então que invoquei o aquele nome que do não nascer Senhor, de novo dizendo: não Ó pode ver Senhor, o reino de Deus. livra minha alma. Disse-lhe Nicodemos: Como Piedoso pode é um o homem Senhor nascer e sendo justo. velho? O nosso Deus tem Porventura misericórdia. pode tornar a entrar no ventre O de Senhor sua guarda mãe aos e nascer? simples. Estava Jesus abatido, respondeu: mas ele me livrou. Na verdade te digo, Volta minha que alma aquele que não a teu nascer da repouso, água e do Espírito pois o Senhor não te pode fez entrar bem. no reino de Deus. Porque tu, Senhor, Que é nascido da livraste a minha carne alma é da carne, morte, e os o que é meus nascido olhos do das Espírito lágrimas é e os espírito. meus pés da queda. Não te maravilhes de ter dito: Andarei perante a face do necessário Senhor vos na terra dos nascer de viventes. Cri, por isso falei. A regeneração, Estive o muito novo aflito, nascimento, E eu só se dizia recebe na minha pela fé em precipitação: Jesus Cristo, todo no homem é batismo mentira. de arrependimento. Que darei eu ao Senhor Mas Cristo, pelo nosso por todos os pecado, benefícios foi que me tem entregue. feito? e ressuscitou Tomarei o cálice da nossa salvação justificação. e invocarei o nome do Senhor. E havia em Cesareia Pagarei os meus um varão votos por ao nome Senhor Cornélio, agora, na presença de todo o seu centurião da povo. corte chamada italiana, Preciosa é a vista do Senhor piedoso e a morte temente dos a seus Deus santos. com toda a casa, Ó Senhor, o qual fazia deveras muitas sou teu esmolas ao servo, povo, sou teu de servo, contínuo filho da tua orava a Deus. serva. Soltaste as Este, minhas quase à hora ataduras. nona do dia, Oferecer-te-ei sacrifício de louvor um anjo e de invocarei Deus o nome do Senhor. que se dirigia para ele Pagarei e os meus dizia: votos ao Senhor, Cornélio, que eu possa fazê-lo na o qual, presença fixando os olhos de nele, todo o meu e povo. muito atemorizado, Nos disse: átrios da casa "Que é, do Senhor,
No meio de e ti, disse-lhe: ó Jerusalém, As tuas orações louvai ao Senhor. e as tuas esmolas têm Louvai ao subido Senhor para a memória todas as diante de nações. Deus. Louvai a Agora, todos os pois, povos, envia porque homens sua a Jope benignidade é grande e manda para chamar conosco, Simão, que e a tem por verdade do sobrenome Senhor Pedro. é para sempre. Ele te dirá o que Louvai ao deves fazer. Senhor. Pedro estava Louvai ao no Senhor, terraço porque Ele é orando. bom, Disse-lhe porque o a sua Espírito: benignidade é Eis para que três varões sempre. te buscam. Diga agora, Israel, que a sua benignidade é para sempre. E vai com eles, não duvidando. Diga agora à casa de Araão que a sua Porque eu os benignidade é para sempre. Diga agora aos que temem ao Senhor que a sua benignidade é para sempre. E no dia seguinte Invoquei foi o Senhor na Pedro com eles, angústia, o Senhor e me foram com ouviu eles alguns irmãos de e me Jope. pôs em um lugar largo. E no dia O imediato Senhor está chegaram a comigo, Cesareia. não temerei o que me pode fazer o homem. O estava O Senhor está comigo entre aqueles que me ajudam, pelo que verei cumprido o meu desejo sobre os que me aborrecem. É melhor confiar no Senhor do que confiar no homem. É melhor confiar no Senhor do que confiar nos príncipes. Todas as gentes me cercaram, mas no nome do Senhor as despedacei. Cercaram-me e tornaram a cercar-me, mas no nome do Senhor eu as despedacei. Vós bem sabeis Cercaram-me como abelhas, mas apagaram-se como fogo de espinhos, pois no nome do Senhor as despedacei. Mas Deus mostrou-me que a nenhum homem Com chame força por mim me no mundo. impeliste para me Pelo que, fazeres cair, sendo chamado, mas o Senhor me vim ajudou. sem contradizer. O Senhor é a minha força e o meu Por que razão cântico, mandaste-me chamar? porque Ele me salvou. E disse Cornélio: Nas tendas do justo, 4 dias a voz de júbilo estava eu em e jejum, de salvação. orando em minha casa. A destra do Senhor faz hora proezas. A destra do Senhor Eis se que exalta. diante de mim se apresentou A um destra varão do Senhor faz com proezas. veste resplandecente. Não morrerei, mas e disse: viverei, e Cornélio, contarei as obras do Senhor. a tua oração O Senhor foi castigou-me ouvida, muito, e as tuas mas não me esmolas entregou à morte. estão em memória diante de Deus. Abre-me as portas da Envia, pois, justiça. a Jope, Entrarei e manda por chamar elas Simão, e louvarei que ao tem por Senhor. sobrenome Pedro. Esta Esse é a está em porta do casa de Senhor, Simão, curtidor, pela junto do qual mar. os justos entrarão. E ele vindo te falará. Louvar-te-ei, E logo porque mandei me chamar-te, escutaste e bem me salvaste. quiseste vir. A pedras Agora, que os pois, edificadores estamos todos rejeitaram presentes diante de Deus tornou-se a cabeça para da ouvir esquina. tudo quanto por Deus Foi te o é Senhor mandado. que fez isto, e é abrindo coisa Pedro maravilhosa a aos boca, nossos olhos. Disse: Esse é o dia que reconheço fez por o verdade Senhor. que Deus não faz acepção de pessoa, mas Regozijemo-nos que lhe é agradável aquele que e alegremos-nos em nele. qualquer nação o teme. Ó, salva, ó o que é Senhor, justo. nós te pedimos. Ó palavra Senhor, que ele nós te enviou aos pedimos. filhos de Israel, Prospera, Anunciando a paz bendito por aquele Jesus que Cristo. vem em nome do Senhor. Este é o Senhor de todos. Nós vos bendizemos desde a Esta casa do Senhor. palavra, vós bem sabeis, Deus é o Senhor que veio nos por deu toda a a Judéia, luz. Atai a vítima da começando festa pela com Galiléia, cordas e levai depois até do o ângulo batismo do que altar. João pregou, Tu és o meu como Deus Deus ungiu a Jesus e eu de te Nazaré, louvarei. Tu com és o Espírito meu Deus Santo e com virtude, e eu te exaltarei. o qual andou fazendo bem Louvai ao Senhor, e curando porque Ele é todos os bom, oprimidos. porque a sua benignidade Porque Deus era com ele. é para sempre. E nós somos testemunha de todas as coisas que fez, tanto na terra da Judéia como em Jerusalém, no qual mataram, pendurando no madeiro. A este ressuscitou Deus ao terceiro dia,